Salve galera, aqui é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Overpower. Hoje a gente vai finalmente fazer aquela farm de Ender Dragon. Galera, a gente precisa muito do loot do Ender Dragon, só que a gente vai fazer farm de Ender Dragon sem Mob Trap, certo? Então já deixa o seu gostei, se inscreve no canal e bora jogar! Bom galera, finalmente a gente vai lá fazer aquilo que eu falei, eu prometi há dois vídeos, né? Faz tempo. Ó, o lance é o seguinte. Deixa eu colocar aqui minha máscara, porque hoje a gente vai enfrentar o dragão. O lance é o seguinte, galera. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou. Tô indo de costa, hein? Moleque! Nossa, uma madrugada fazendo, galera. Ficou maneiro, hein, cara? Eu gostei, cara. Vocês gostaram, galera? Uma madrugada fazendo tudo isso aqui, mano. Certo? Esses lugares aqui, vocês devem estar se perguntando o que que é isso. Isso aqui é pra gente fazer... Não vai ser desse tamanho todo. Eu deixei todo esse tamanho pra caso precisar. Mas não vai ser todo esse tamanho que a gente vai usar. A gente fazer aqueles negócios do Draconic. Que crafita as paradas, tá ligado? As turbinonas estão todas desligadas. A gente não vai ligar elas ainda porque não tem onde guardar energia. Nossa, uma tocha, cara. Não, não. Como assim? Tocha não. Eu odeio tocha. Eu odeio... E aí, galera, curtiram? De 0 a 10, qual a nota que vocês dão? Escreve aí no comentário aí, ó. A gente vai mexer no Draconic, nesses caras aqui, ó. Draconic Fusion, certo? Fusion Craft. A gente vai mexer também com Energy Score, com Energy Core Stabilizer, beleza? E vamos mexer também com as armaduras, ó. As armaduras aqui, deixa eu ver. Awakening Draconium Block. É isso que a gente vai buscar lá no Nether, porque o Awakening faz com... Dragon Heart, e a gente quer o loot desse Dragon Heart através aqui do loot Fabricator. A gente vai matar os dragões e depois vai deixar aqui, ó, certo? No Pristine aqui, ó, beleza? Então vamos embora lá, vamos lá no Nether lá, vamos spawnar o dragão e matar ele umas 10 vezes. Vamos lá, galera, vamos pegar nossa Warp Stone e vamos partir pro Nether, não, pro End, né, mano? Beleza, chegamos aqui. Vamos ver se a gente consegue spawnar esse bichão aqui, cadê? Vamos colocar aqui, eu acho que só isso aqui já dá o suficiente, vamos ver. Eu pensei que tinha que fazer um ritual, mas parece que não tem que fazer não, galera. E é isso aí, vamos lá, vamos matar o dragão umas par de vezes, 6 vezes no mínimo. Que medo! De anos depois. E finalmente, galera, chegou aqui a última vez que a gente vai matar esse dragão, cara. Mano, falar pra vocês, é cansativo pra cacete isso aqui, viu? Esse é o último level, não vou mais fazer outro level não, cara. Porque o dragão é muito idiota, velho. Ele demora muito pra morrer, cara. E não é porque ele é difícil, é porque ele fica andando pra lá e pra cá que nem um imbecil, tá ligado? Então demora muito pra morrer. Aí é chatão, cara. É uma batalha chata, fica só cansativo. Enfim, agora tem que matar ele 15 vezes, mas nem a pau que eu vou matar. Esse aqui aí a gente vai pagar energia pra isso. Nem a pau que eu vou pagar, que eu vou matar esse aí. Isso também rendeu bastante. Sempre tá caindo dobrado os ovos. Eu não sei porque, eu tô pegando dois ovos sempre que eu mato ele. Ó, toda vez. Vambora. Chegamos aqui, ó. Tinha uns itens aqui que caem sempre no portal. Agora a gente já pode ir embora pra casa. Aí, ó, tá tranquilo esse. Vamos ver o que a gente consegue com esse cara agora, né, mano? Ó, eu tô deixando os itens aqui, ó. É muito item. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Olha isso aqui, que maneiro. Nossa, cara. Eu vou muito colocar isso aqui. Olha isso. Troféu. Nossa, troféu do dragão, cara. Muito irado, cara. Olha que da hora. Olha que da hora esse troféu, galera. Certo? E aqui? O que a gente consegue aqui? Deixa eu ver. Eu tenho essas barras aqui ainda, esse polímer. Vamos deixar aqui, que ela tem 11% de chance. Ela vai subindo, tá ligado? Falhou. Mas ela vai aumentando.
Data Kill 10, Data Collection 1. Só que Data Collection, se eu não me engano, é 300, olha lá. Olha lá, Data Collection 2, tá vendo? Então a gente tem que deixar aqui 300 pra ele poder encher pro outro level. Mas também depois que encheu, já era. Aí é loot pra caramba, tá ligado? A gente fez isso já e deu certo. Deixa aqui rodando, a gente tem energia pra caramba. A gente só precisa deixar 2 packs de polímer. 2 não, 10, 5 packs de polímer. Primeira coisa que a gente quer é esse cara aqui, ó. Certo? Aqui que a gente vai fazer tudo. Pra fazer esse cara, a gente precisa desse Basic Infuser. E é isso que a gente vai fazer. Exatamente, vamos precisar de 10 desse cara. Se eu não tiver enganado, é isso, cara. Agora, se eu tiver enganado, aí enganou-se, né? E precisa daquele negócio do meio, que é esse cara aqui, ó. Precisa de mais um desse. E lápis. 4 bloquinhos de lápis, tranquilo. E a gente vai conseguir o Fusion Craft. Esse é o cara do meio. Todos eles precisam de energia. A gente vai ter que passar energia pra eles, certo? Vamos lá, galera. A gente vai colocar aqui, certo? Aqui a gente vai colocar o bloco do meio. Perfeito, certo? E aqui, vamos colocar esses caras aqui, ó. Quando eu fui um dos primeiros youtubers a jogar com o Draconic, lá no Nerdtech 3, eu acho. Nerdtech 3 tem mais de 6 anos. E eu fui um dos primeiros a jogar. E quando eu joguei, não tinha esse sistema aí de craft, nem bateria infinita, nem nada disso, tá ligado? Era bem legal, mas não tinha nada disso. Sério mesmo, a galera não bota fé que eu fui um dos primeiros a mexer com o Draconic, fui sim, fi. Agora vamos subir aqui, todos eles, pra conectar na tomada, olha o que eu ia falar. Na energia, tranquilo, certo? E vamos tentar craftar. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer, cara, é pegar os nossos Dragon Heart e transformar tudo em Draconic, o Draconium Block. E vamos transformar tudo em Awakening de Draconium. Só que a gente tem que fazer esses daqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... A receita é simples, galera. Colocar tudo esses caras aqui. É um desse, certo? Dois desse core. E um desse cara aqui. O resto é diamante. Será que funciona assim? Se funcionar assim, e aqui a gente vai tacar esse malandro. Pronto. Dá o start, vamos deixar o pau cantar aí, ó. Ó os estalos do bagulho. É que bom, aí a gente consegue fazer com todos, eu acho. Não sei se eles funcionam mesclados. Se eles funcionarem mesclados, tudo bem. Que a gente já tá quase acabando aqui, ó. Beleza. Ó, já tem mais dois aqui. A gente vai fazer os dois últimos. Colocar aqui no modo de single item. Tá tudo ativado aqui, né? Tá ativado aqui. Tem que olhar pra fora e olhar pra ele. E tá aqui, galera. GG. Pronto. Agora a gente consegue fazer as receitas mais boladas que tem. Bom, a gente coloca aqui, galera, os Draconic Core. E agora, colocando o coração, é pra aparecer a receita. Pronto. Agora, esse cara aqui é dose. Esse cara aqui é sinistro. Pra conseguir esse charge dele aqui, eu acho que valia a pena a gente ligar mais uma turbina, no mínimo. Vamos ligar mais uma turbina aqui, mano. Vamos ligar essa aqui, desconectado. E vamos ver. E aqui no charge tá 10% já. O bom é que esse cara faz 4 e cada um desse faz 9. Então eu acho que dá pra gente fazer bastante coisa, né? O lance é o seguinte. Não vou mais usar esse controle, galera. Vou usar o padrão mesmo. Qual que é a diferença? O padrão não tem como craftar, cara. Você não tem como craftar ele, tá ligado? Mas pelo menos ele não é bugado. A gente pega os itens e já era. Beleza. Deixa ele fazendo mais um. A gente ainda tem 11, certo, pra fazer. O que vai demorar muito. Mas enquanto isso, vamos fazendo as ferramentas padrão, tá ligado? As ferramentas padrão. A gente infelizmente vai ter que continuar vindo, dando essas voltas, correndo, voando pra um lado pro outro. Mas é o tempo, porque esse controlinho aqui, ele tá extremamente bugado, cara. Ele fica funcionando, aí do nada ele começa a esvaziar o sistema. Aí você vai vir ver aqui, tem energia normal. Eu não sei o que tá acontecendo, tá ligado? Bom, vamos lá. Vamos lá, galera. A primeira ferramenta que a gente quer fazer é essa essa picareta aqui, cara. E eu acho que agora a gente já tem a primeira ferramenta. Tá aqui, ó. A primeira ferramenta do Draconic. Olha que maravilha. Dig Speed, AOE, Safe Mod, olha o tanto de coisa que ela tem. Vamos fazer outra. A gente quer também o machado, cara. E agora, GG, a gente consegue fazer o nosso machado. Olha o machado de como é que é. Bonitão, hein? Nossa, o tamanho disso, cara. Depois a gente vai dar os upgrades lá pra mais boladona. A gente quer a mais bolada. Vamos pra espada? A espada também, eu quero a espada também. Essa espada aí que eu fiz aí não ficou muito boa, não. Ela não... Ó, que maravilha. Olha o tamanho dessa desgreta, velho.
Caraca, deixa eu tirar minha roupa aqui, ó, pra vocês verem que roupa que eu tô, ó. Tô com a roupa, a mesma roupa do outro vídeo, do Homem Macaco. Olha isso aí, ó. A caveirinha pendurada, o óculos Tunai, uma fantasia de Homem Macaco e o espadão. Tá maluco, fi. Vamos fazer agora a pá. Beleza, temos aqui todas as ferramentas. Pronto, temos aqui todas as ferramentas. Agora a gente precisa ver a armadura, cara. Essa armadura, eu não sei se eu vou fazer, se eu vou usar ela não, porque eu não sei se ela voa, né, cara? A armadura é a mesma coisa, gente. Vou craftar aqui rapidão. E esse stand a gente vai colocar a nossa armadura que a gente tá atual. Aqui a gente tem a da magma, certo? A gente vai colocar outra aqui de canto, que é essa daqui, ó. Pronto, já temos duas. Agora a gente tem a do Draconic e depois a gente vai fazer a Power Switch, mano. Vamos ver se a gente consegue voar com essa armadura, né, mano? Deixa eu ver, ó. Já tá daquele jeito ali. Ela não voa? Será que essa daqui não voa? Será que é só a outra que voa? Bom, vamos dar uma olhada no visual dela aqui. Olha aí, ó. Nossa, que coisa estranha. Essa armadura aqui é muito estranha, cara. Tá ligado? É da hora, mas é estranha ao mesmo tempo, mano. Eu não sei se essa daqui não voa. Não sei, eu acho que essa daqui não voa, acho que é só a outra que voa. Certo? Mas a gente tá com todas as ferramentas cheias. Uma coisa que a gente precisa fazer, Draconic, é esse cara aqui, ó, que ele enche energia, se eu não me engano. Certo? A gente vai ter que fazer um dele, mano. Agora a gente tem um negócio de encher aqui, o Flux Capacitor. Depois a gente também vai dar upgrade nesse cara. Certo? Que é pra encher as nossas ferramentas. Deixa eu ver se tem algum lugar aqui no Bubbles. Tem. Beleza, deixa ele lá e depois a gente carrega. Agora, finalmente, sim, vamos dar... Vamos só deixar ela cheinha, né, nossa picareta, porque se precisar, tá na mão, né? Mas agora chega. Não precisamos mais dessa picareta que a gente fez no primeiro episódio, cara. No primeiro episódio a gente fez essa ferramenta e tá com ela até hoje, mano. Porra, tudo isso? Agora, vamos começar a fazer os upgrades, ó. Já saiu ali já mais um bloquinho. Certo, vamos deixar essa redstone fazendo aqui. A gente tem a redstone, mas tem que fritar ela. E aqui tem mais um bloco. Que beleza, 1, 2, 3, 4. A gente vai completar todos esses corações aqui. E aí vamos começar a fazer os upgrades para a próxima armadura, que é a que a gente quer, certo? Que é essa daqui, ó, essa vermelhona aqui. Não é tão difícil ela, tem que fazer esse processo aqui para fazer vários desse Awakened, certo? E depois fazer esse processo aqui. Esse aqui é só craft, esse aqui é mais tranquilo. Beleza? Então vamos lá, vamos queimar todos esses 10 coração aqui. Pra gente conseguir todos eles em bloco. E finalmente, galera, temos aqui o último que faltava, tá ligado? Esse aqui é o último pra gente dar os upgrades nesses caras aqui. E aí, GG, aí a gente vai conseguir fazer as coisas, né? As ferramentas, a armadura e GG. Próximo vídeo a gente vai finalizar a sala de máquinas. A sala de máquinas tá muito feia. Eu vou fazer as máquinas que faltam, que são necessárias, caso a gente precisar. E finalizar ela, mano. Primeira coisa é fazer esse malandro aqui, ó. Deixa eu até me ajeitar na cadeira aqui. É esse cara aqui, o Awakening. São 4 desse e 5 barra. Vamos lá, bora fazer isso aqui. E aí depois a gente vai pro último craft, que é das armaduras, cara. Esse aqui que vai ser demorado. Ah, não, vai ser não. 64 RF vai ser rapidão. E galera, enfim, o último dos moicano tá saindo, certo? Deixa eu ver uma coisa, quantas barras eu vou usar para cada ferramenta? São 8, então eu preciso de 16. Eu tenho 18. Tá tranquilo, a gente vai conseguir fazer todas, cara. Nossa, cada ferramenta é um de cada e duas barras, e cada armadura é um de cada e duas barras. Pronto, temos os 8 Awakened Core e os 8 Draconic Energy Core. Agora é um de cada com uma barra. Não, com duas barras. Certo? E tenho até guardar essa barra aqui, que agora já era. Agora a gente vai colocar duas barras. Um desse. Vou colocar até desse lado. E um desse. E colocar uma ferramenta. E start! É muito rápido, a gente vai conseguir rapidão. Vamos lá, vamos lá. Nossa senhora, machadinha.
Aí, galera, tá aqui, ó. Saiu a armadura, a primeira parte da armadura. Aí, galera, olha só. Olha só o maluco. Olha só o maluco. Olha aí o malucão. Vamos lá, cara. Pronto. GG, galera. Ah, essa aqui voa. Essa aqui voa, moleque. Certo, galera? Então é isso. Vamos finalizar aqui com a armadura de Draconic, com a espadão. É o espadão na nossa mão. Olha que maneira essa armadura, gente. Caraca, eu tô muito feliz, galera. Então, se vocês gostaram do vídeo, a gente avançou demais agora. A gente tá a um passo de completar o jogo e se tornar overpower, certo? A gente vai estar num nível muito grande. Só falta uma coisa: a bateria infinita. Quando fizer a bateria infinita, GG easy. A gente vai estar num patamar, a gente vai estar em outro patamar, tá ligado? E é isso, galera. Deixa o seu gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Lembrando que a gente faz live todo dia na Twitch às 7h30 da noite, certo? Cola lá que o salve é garantido. Beleza, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês estejam se divertindo com a série. Vejo vocês no próximo. Um grande abraço e valeu!